Muito bem. Vamos aguardando, ver se a gente vem chegando. Sim. Bom, muito bem. Oi, Regis. Ingrid. Tá. Ok, já tem outra turma. Boa noite, Sensei. Oba, muito bem. Boa noite. Boa noite, boa noite. Oba, Jean, Ingrid, Taikan-san, Anjo-san. Ai, que turma bonita. Sim, sim, tá? Né? Olá, boa noite. Boa noite, boa noite. Né? Que bom ver vocês, tá? Muito bem. Bom, temos pessoas que não vão poder participar hoje. Opa, tá chegando mais uma pessoa. Ups, isto, ok. Muito bem, olá. Ok, muito bem. Joia. Pô, essa turma está crescendo, olha aí que bonito. Muito bem. Está chegando a Cláudia também. Tá? Eu peço... Epa, deixa eu ver. Minuto, ok. Muito bem, tá? Ok. Então, como eu já falei, eu peço para todos já estar aí nos postos aguardando, é chamado sala de espera, para que a gente faça todo mundo entrando o mais rapidamente possível, tá bom? Muito bem. Então, vamos continuando, lendo as histórias aí, tá? Então, temporariamente, vou fechar os... Ok, em outro lugar que eu fecho vocês. Ok, tá? Então, tá. Então, depois a gente abre de novo para vocês participarem, fazer perguntas, comentários, tudo mais, tá? Bom, então vamos lá. História 21. O som de uma mão. O mestre do templo Kenin era Mokurai, o trovão silencioso. Ele tinha um pequeno protegido chamado Toyo, que tinha apenas 12 anos de idade. Toyo via os discípulos mais velhos visitar uma sala do mestre a cada manhã e a cada entardecer para receber instrução em Sanzen, ou orientação pessoal, na qual eles eram dados koans para pôr fim aos devaneios da mente. Toyo também quis fazer Sanzen. Espere um pouco, disse Mokurai. Você é muito jovem. Mas a criança insistiu. E então o mestre finalmente concordou. Ao entardecer, o pequeno Toyo foi, na hora adequada, até a entrada da sala do Sanzen do Mokurai. Ele bateu o gongo para anunciar sua presença, curvou-se respeitosamente 3 vezes do lado de fora da porta e sentou-se diante de seu mestre em respeitoso silêncio. Você pode ouvir o som de 2 mãos quando elas batem palmas juntos, disse Mokurai. Agora, mostre-me o som de uma só mão. Toyo inclinou-se e foi para o seu quarto considerar este problema. De sua janela, ele podia ouvir a música das geishas. Já sei, disse ele. No próximo entardecer, quando seu instrutor lhe pediu para ilustrar o som de uma mão, Toyo começou a tocar
música das geishas. Não, não, disse Mokurai. Isso não serve. Esse não é o som de uma mão. Você não o conseguiu de forma alguma. Pensando que essa música poderia interrompê-lo, Toyo mudou sua moradia para um lugar calmo. Ela de novo meditou. Qual deve ser o som de uma mão? Casualmente ouviu o som de água pingando. Consegui, imaginou Toyo. Quando foi novamente à presença de seu mestre, Toyo imitou o som da água pingando. Opa, desculpe. Tem pessoas chegando. Ok. O que é isso? Perguntou Mokurai. Este é o som da água pingando, mas não o som de uma mão. Tente novamente. Toyo meditou em vão para ouvir o som de uma mão. Ele ouviu o suspiro do vento, mas o som foi rejeitado. Ouviu o grito de uma coruja, mas este também foi recusado. O som de uma mão não era o som dos gafanhotos. Por mais de 10 vezes, Toyo visitou Mokurai com sons diferentes. Todos estavam errados. Por quase um ano, ele refletiu sobre qual poderia ser o som de uma mão. Finalmente, o pequeno Toyo ingressou na verdadeira meditação e transcendeu todos os sons. Eu não podia mais coletar, ele posteriormente explicou. E então alcancei o som insonoro. Toyo havia realizado o som de uma mão. Pá. Que essa história traz para vocês? Vou abrir os microfones. Tá? O que estão entendendo aí? Está cansado? Boa noite, Sensei. Boa noite. O verdadeiro som é insonoro. Não tem como. Bom, a gente tentar, não faz som. Mas até se concluir isso aí, né, é insonoro. Isso aí que eu pude depreender desta história. Aham. Ok, muito bem. Que mais? Que mais? O som insonoro não é o silêncio? Será? Não sei. Ah, né? Será? Ah, que mais? Que mais? Posso? Sim. A primeira coisa que eu pensei com a minha mente aqui saltitante é que ele podia ter feito isso, né? Um som. Brincadeira. Né? Mas Pode lendo ter certeza que já tentaram isso também. Imaginei. Mas é tão óbvio, né, que ele demorou mais de um ano para se dar conta, né? Então, Isso. não tem, né? Não tem. Então, o silêncio, a ausência do som, era o som que ele precisava descobrir, né? E é tão óbvio que ele não se deu conta, né? Isso. Mas onde está esse som? E onde que a gente consegue ouvir esse som? Dentro da gente, né? Ah, tá cansado? Eu acho que esse som está antes da manifestação. Tá? Antes da manifestação, porque quando há a manifestação, aí
existe o som. Isso, Ele antecede a manifestação. exatamente. Porque lembre-se, o Zen o tempo todo volta para a não dualidade. Então, enquanto que a gente está falando em som, silêncio, estamos falando dualidade. Mas o que antecede? Né? O que é esse tal de vazio? Que a gente fala o tempo todo no Zen. É um vazio como um vácuo, como no espaço? Ou é algo diferente? Não? Para mim, o vazio, ele é prenhe, mas não se manifestou. Isso. E esse som e não som também Exato. está no vazio. Faz sentido? Sim. Dá para, pelo menos vagamente, imaginar? Ah? Esse é um koan bem... Ele é um koan difícil. Ele é bem Sim, profundo. Ele é sim, muito profundo, esse koan. sim. Dá para trabalhar anos com Oh, sim, sim, pode crer. Pode crer, anos. né? Dependendo da pessoa, tem pessoas que ficam anos e anos e anos e anos só com esse A conto. gente, a gente pode até saber teoricamente, mas conseguir penetrar, aí está a prática. E realizar, É, né? essa é a... Né? De chegar a ouvir o som de uma mão, né? É. Esse que é o nosso desafio. Sim, sim, Anjo-san. É que a gente se prende a convenções, né? É. Porque para ter um som de uma mão, se pressupõe que tem que ter duas mãos, Aham, aham, né? aham, E aí como é que tu faz com uma mão só? exato, né? É. Até que consigo fazer alguns sonzinhos, né? Com uma mão só. Né? Também esse do, né? Mas assim, é para acabar mesmo, porque eu tive uma pergunta muito embaraçosa num grupo de altas habilidades e superdotação. Olha só, eu resolvi entrar num. E aí um guri, eu falei assim, eu postei um meme, né? Que dizia bem assim, não estuda demais, não, procure o conhecimento, mas não muito, senão você fica triste. Era bem assim. Aí me perguntaram, por que fica triste? Porque aí você nota que existe ainda muita ignorância no mundo. Aí um rapaz putricou o meu perfil e ficou sabendo que eu era budista. Então, assim, não é de acordo que tu tenha tolerância com a limitação dos outros. Falou assim para mim, olha, o guri foi lá alfinetar mesmo. Só que assim, cara, pergunta difícil essa tua. Eu vou te encaminhar para minha mestre. Eu vou te encaminhar depois da pergunta. Mas aí eu falei para ele depois, mas ele ficou bravo que eu não quis responder na hora. Uhum. Eu tenho que perguntar para minha mestre, tudo tal, da tolerância, né? E no budismo, tudo tal. E é um assunto assim que não dá para me te explicar aqui num grupo, né? Então, tu vê como uma pessoa está apegada a convenções, a ter que ter uma resposta para tudo. Sim. Na hora, né? Sim. Por exemplo, na cabeça dele, a convenção dele é que eu tenho que ser tolerante com tudo. Entendeu? Uhum. Entendeu? Uhum. Sim, sim. Então, assim, sendo que a tolerância, a gente tem várias... Pode me corrigir se eu estiver errada, né? Mas, enfim, era isso, né? Ele queria uma resposta. Sim, sim, sim. Uma resposta. Sim. E Eu muitas não consegui vezes, dar na hora.
Não, e muitas vezes as pessoas querem respostas, mas não para realmente refletir, ou para realmente acrescentar, mas como como dizer, como para brincar, para jogar, e não para crescer, né? Agora, eu pessoalmente, eu não gosto do uso do termo tolerância, né? Tolerância das diferenças, tolerância religiosa, tolerância disso, porque a própria palavra tolerância meio que carrega esse de eu não gosto, mas eu tolero, né? Então, eu sempre prefiro pôr mais para a questão de respeitar, de respeito. Respeito pelas diferenças. Faz sentido? Tá? Faz sentido? Porque esse termo tolerância, ele meio que carrega, ao meu entender, ele meio carrega um certo julgamento, mesmo assim. Né? Então, tem hora que também é muito importante a gente olhar um pouco mais profundamente o significado das palavras, as associações que vêm junto com as palavras que vamos usar. Tá? Porque esse de tolerância, na superfície parece legal, né? Parece ok. Mas quando se começa a aprofundar, não, mas ele começa a ter associações, né? Que de repente, não é bem isso que eu quero. Né? Eu, como budista, na companhia de um evangélico, não quero ser tolerado, eu quero ser respeitado. Né? E né? Tem diferença. Tá? Ok, que mais? Outros comentários? Outras partilhas? Outras perguntas? Sim, Jean. Boa noite, pessoal. Boa noite, Sensei. Eu acho bem pertinente o que a senhora comentou a respeito da tolerância, um pouco do tema do nosso Koan. Uhum. E as experiências que eu tive é que as pessoas que saem à frente para se afirmarem tolerantes, na verdade, estão escondendo uma incapacidade de aceitar o outro. Né? Sim. Coisa que todo mundo tem em algum nível, né? Ninguém aqui é santo. Né? Mas quando você percebe que algumas pessoas saem à frente, eu sou tolerante com isso e tal, olha como eu te aceito e tal. Geralmente se esconde aí um sentimento muito mais profundo do que está tentando demonstrar. Né? Essa é a experiência que eu tive, pelo menos. Isso. E é verdade, né? Todos nós, né? Eu não sou racista. Certeza absoluta. Nenhum pingo, nenhuma contaminação, nem pela formação, pela cultura, lá no meu inconsciente coletivo. Né? Então, então, o máximo que eu posso dizer é que eu faço de tudo para evitar racismo. Que eu não aprovo e não quero para mim. Né? Mas tem lados onde eu não posso dizer que foi testado de verdade, né? Eu sei que eu tenho um jeito, um certo olhar para as pessoas que
Eu não me lembro da cor dos olhos, não me lembro se tem barba, se não tem barba, no caso de homens, não me lembro isso, aquilo, outro, eu lembro a pessoa. Então, também, nessa mistura toda, eu não estou percebendo a cor da pele. A não ser que, por algum motivo, né, vamos dizer, a chamada atenção. Né? Mas, né, nisto, eu continuo super chateada e preocupada com a falta de variedade nas sangas americanos e brasileiros, né? Que são os dois grupos que eu mais conheço. Né? Por que não temos representantes ou mais representantes de cores de pele diferentes, de etnias diferentes? Porque o Brasil é uma mistura de cores de pele, de tons de pele, né? Do mais clarinho até o mais escurinho, né? Avermelhados, né? Tem de tudo. Né? Então, por que não está bem representado? Né? Então, de que forma nós não estamos atraindo pessoas diferentes? Né? Será que algum ponto de falta de tolerância nosso, falta de acolhida nossa? Né? Então, é uma coisa que eu acho que temos que sempre estar olhando. E sempre estar vigiando e prestando atenção. Né? Houve uma norte-americana que ela fez um trabalho, era professora eu não me lembro se era colegial ou se era ensino fundamental, né? Mas ela fez um trabalho que ela chamava de... a gente encontra os vídeos no YouTube, né? Então, dividiu a turma, olhos azuis e olhos castanhos. Né? E arbitrariamente, então, um dia, ou talvez mais de um dia, então, olho castanho é superior, é mais inteligente, é mais habilidoso, é mais isso, mais aquilo outro, e olho azul inferior. E para os alunos, durante aquele dia, entrar no jogo e agir como se aquilo fosse verdade. Tá? E no outro dia, inverteu os papéis. Para que tanto podiam perceber como, mesmo no espírito de experiência, de jogo, se entra no papel superior, começa assim, mudar o comportamento, mudar as atitudes, mudar as interpretações, começa a mudar tudo. Né? A personalidade se manifesta de outra forma. E quando está, mesmo a título de experiência, fazendo o papel do supostamente inferior, também como tudo muda. Toda a percepção do mundo, toda, nem consigo mesmo. E realmente, né, de quais formas nós acabamos uma hora nos pondo como superiores e outra hora nos pondo como inferiores. Isso é a parte dos preceitos, não se elevar e rebaixar o outro. Só que tem continuação desse preceito, que é, e também, não se rebaixar e elevar o outro. Tá? Porque a essência da coisa é que, sem ficar fazendo comparações,
né? Como que nós aprendemos a aceitar, a acolher cada um como o indivíduo que é, sem estar competindo, nem sutilmente, né? Acolhendo as qualidades, as características, tá? E construindo comunidade para que juntos vamos unindo as nossas qualidades, as nossas forças para construir, e cada um acaba ajudando os outros, protegendo os outros em relação aos seus pontos fracos, né? Porque ninguém tem que ser perfeito, tá? Mas para nós nos libertarmos desse constante comparação, de estar sutilmente julgando o outro, aí que vai ter desafio. E ainda numa cultura como a nossa, que é extremamente competitiva. A cultura ocidental é muito competitiva. Tá? Comentários, partilhas, experiências. Está passando o lixeiro e a cachorra vai enlouquecendo. Tá. Desculpe o barulho. Normalmente ele para na outra esquina, que fica um pouco menos forte o barulho. Mas estou esperando ele passar. Tá? Mas era isso, né? O Sim. menino, esse menino, né? Ele, na cabeça dele, a convenção dele era de que o budista tem que ser tolerante com todo, com tudo e com todos, né? Hã? Na cabeça desse menino que me fez essa pergunta, que eu achei bem complicado responder de uma maneira satisfatória, porque isso daí a gente pode falar várias e várias horas pelo prisma do budismo, entendeu? Porque tipo, é a imagem que o budismo passa para ele. Uhum. Que a gente tem que ser tolerante com os outros. Sendo que essa coisa, assim, tolerar tem vários poréns, né? Isso. Sim. Aí é para te ver como as pessoas estão presas, que nem esse rapaz, que ele só entendeu que só se bate de palma com duas mãos. Isso. Né? Ser tolerante, né? Respeitar os outros não significa se deitar, se fazer capacho. Não significa aceitar ofensas, tá? Então, né? E de também exigir respeito, impor respeito, tá? Então, tem um lado que sim, eu te respeito, mas eu exijo que você me respeite, tá? E se o outro não quer me respeitar, aí ou eu corto o relacionamento, ou nós vamos ter uma briga, tá? Porque aí vai ser de eu assumir e impor, exigir mesmo respeito, tá? Então tem um pouco daquele de não aceitar desaforo também. Tá? Então, às vezes as pessoas se confundem também com o aspecto do budismo, sim,
geralmente é conhecido como uma religião pacífica, né? Uma religião da paz. Então, né? Então, em princípio, né? Não é para sair criticando e ofendendo os outros, mas também isso não significa que não existe compaixão forte, capaz de colocar limites, tá? E parte da autocompaixão também é de eu defender o meu espaço, né? De não aceitar abusos, por exemplo, tá? Então, né? Essa compaixão consigo mesmo não é de virar babaca, né? Então, tem coisas que não são toleráveis, não são, né? Se outro chega e fica me batendo, não é para tolerar, né? É de tomar atitude para colocar meu limite, né? Então, aí se tem que, em parte, era um mecanismo de dar uma atividade física para os monges, né? Que ficam muito tempo sentado em meditação. Então, mas se tem uma forte associação de arte marcial com o Zen, tá? E, em parte, também mostra um pouco mais esse lado de, né? Saber se defender. Se tem as histórias de ataques contra mosteiros e a maioria, muitos, né, os monges defendiam o espaço. Só tem uma história clássica durante as guerras, guerras entre estados no Japão, no qual, sim, o templo estava sendo atacado, invadido, incendiado, e os monges sentaram em zazen e se queimaram, né? Mas, no geral, não temos essa necessidade, mas sim, de aprender da forma menos violenta possível, tá? Porque não estamos defendendo violência. Por isso que eu gosto muito do Aikido, tá? De artes marciais que realmente estão no receber e aproveitar da energia do outro, tá? E mesmo numa discussão, quando a gente consegue se manter bem centrado e deixar a energia, a confusão do outro, que o outro próprio se derrota, tá? Então, como que a gente desenvolve tudo isso? Aí voltamos para o zazen. Voltamos para voltar para a respiração, endireitar a coluna, sentir o nosso eixo, sentir o bumbum no zafu, ou na cadeira, onde estiver sentado, estar bem presente dentro do corpo, tá? Então, de estar sentindo a mão, sentindo o pé, sentindo o bumbum, sentindo os ombros, tá? E, a partir daí, sim, mergulhar, foco na respiração, tá? Dependendo do tempo de prática ou o nível de agitação, usar a técnica de contagem das respirações, contar 1 na inspiração, 2 na expiração, 3 na inspiração, 4 na expiração, até chegar em 10. Chegando em 10, retoma a partir de 1,
que isso ajuda a manter o foco na respiração, contando as respirações, não contando viajando na cabeça, tá? Para, a partir daí, estar criando aquele espaço onde a cabeça possa se aquietar, o coração possa se aquietar, a respiração possa se aquietar, e se possa literalmente cair num estado profundo de absorção meditativa, tá? E aí a gente começa a entrar no contato com a essência do ser, com a sua essência, tá? E com esse espaço que é além da dualidade e, consequentemente, além do som ou do silêncio, tá? Perguntas, comentários, partilhas? Sensei, com licença. Sim, Eu Amélia. estava pensando, enquanto você estava falando, dessa questão da gente se posicionar e a gente estabelecer limites. Tem a ver com a gente estabelecer esse limite, saber estabelecer esse limite sem mover a nossa emoção. Por exemplo, quando alguma coisa acontece, é eu tomar uma postura sem ser dominado pela raiva ou, enfim, qualquer sentimento. Isso, tá? Então, a emoção tem a função justamente de nos avisar que alguma coisa está acontecendo, alguma situação está precisando ser tratado, né? Então, e quando você se permite verdadeiramente sentir a emoção, sem cultivá-lo, sem entrar nas histórias, nos diálogos internos, mas simplesmente sinta, a emoção vai passar em mais ou menos 90 segundos. É mais ou menos o tempo que o corpo precisa para processar. Então, é por isso que aquele famoso ditado, conta até 10, né? Mas, literalmente, opa! Respire, volta para o seu eixo, agradece a emoção, não reprime, mas deixe ela passar para partir do seu eixo. Aí sim, você responde à situação. É diferente do reagir. Tá? A nossa tendência, a gente leva um tapa, bom, né? Né? Então, como que a gente consegue desenvolver aquele... Bom, agora o que eu faço? Pode ser que eu vou ter que dar o soco, né? Mas pode ser que eu vou para outras reações, respostas. E um treino que ajuda muito com isso, eu vou ser bem rápido, porque tem 1 minuto e 28 segundos, depois de passar por uma situação onde ficou incômodo, ficar imaginando 3 respostas diferentes que você podia ter dado. Tá? Então, vai estimulando a criatividade interna de ter mais respostas. Faz sentido? Tá bom? Tá? Então, realmente está terminando o nosso tempo. Então, vamos para o dedicatório. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos. Muito obrigado, Sensei. E cuidem-se bem.
Cuide-se bem, Sensei. Boa noite. Tá bom. Obrigada, boa noite a todos. Muito obrigada. Boa noite, Sensei. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite. Cuidem-se bem. Obrigada, Sensei. Boa noite a Sim. todos. Obrigada. Obrigada pela atenção.